tentando estudar, você tá andando de um lado pro outro, tá me atrapalhando. Ué, eu quero ir no banheiro, né? Mas a vovó tá lá. Ah, esquece, quero entrar agora, tá? Ah, eu preciso sair de casa, Anitta. Eu tenho que tomar banho. Não tem condição de eu chegar toda suja e mundo desse jeito na casa dos outros. Ai, que drama, hein? Espera aí, hoje não é dia dos seus amigos virem pra cá estudar? Ah, seria, né? Mas a gente vai estudar onde? Na cozinha? Porque a vovó, quando ela não fica presa no banheiro, ela fica dormindo no seu quarto. Você tá estudando aqui na sala. O meu quarto é pequeno demais. Tem o quarto do Pedro, mas não dá pra contar com ele nunca, porque o papai fica a tarde toda falando com os clientes dele de lá. Aí sobra o quê pra bonita da Clara aqui? O tanque na área de serviço, ótimo! Ai, você tem razão. Desde quando a vovó começou a morar com a gente? Não tem sido nada fácil. Não. E dividir o quarto com ela? É impossível! Cara, o cheiro daquele perfume. Meu Deus do céu, oleoso, doce. Eu sinto o cheiro daquilo de longe, eu não consigo nem dormir direito. Nossa, nem fala. Tem sido muito difícil conviver com a vovó. Mas a culpa é sua e da mamãe, de vocês duas. Nunca vi, vocês aceitam tudo sem nem discutir, cara. Você tá muito enjoada, Clara. O que você quer que a gente faça? O que eu quero que vocês façam, Anitta? Simples, eu quero que vocês aprendam a dizer não. Digam não só pra variar um pouquinho. Assim, ó, N-A-O-T-I-O, não, entendeu? Mas é que, no caso específico da vovó, esse não significaria exatamente o quê? Ué, eu já ouvi de várias pessoas que existem umas casas aí pra gente de idade morar. Ué, a gente pode mandar ela pra lá, por que não? Clarinha, eu já te disse que isso não existe. Ai, irmãzinha, existe sim, senhora. E eu te digo mais, eles adoram. Tem um monte de gente de idade morando lá, eles ficam conversando, falando mal aqui, ó, da nossa geração, relembrando os velhos tempos. Ela vai adorar, pode confiar em mim, vai. É, eu sei. Mas você também sabe que o papai não pode pagar porque é muito caro. E a mamãe concordou que ela viesse morar com a gente. Então... Então, larga essa velha no banheiro e eu vou lá tentar arrumar o quarto do Pedro. Tchau! Mas...